De volta com o programa Ponto de Vista. Estou falando aqui com o vereador Paulo de Carli. Já estamos falando bastante sobre a MP 534. Mas antes de falar, você está com um projeto de fiscalizar os shoppings para combater cada vez mais a prostituição infantil dentro dos shoppings. Como é que você acha que está se desenvolvendo esse caso nos shoppings, já que é visível a prostituição que ocorre aos sábados, domingos e até mesmo nos feriados? Recentemente teve um movimento nacional, né, um movimento contra a exploração infantil. Manaus tem um problema muito sério, né, até digamos, histórico. Principalmente nos interiores, né? Nos interiores, a falta de emprego, de oportunidades, um problema, né, de educação também, por que não dizer. E hoje, nos shoppings da cidade, isso é lamentável dizer, mas é verdadeiro. Nós sabemos que existe a prostituição quase que aberta, né, o oferecimento do comércio de sexo, principalmente envolvendo menores, o que é mais grave. Então, antigamente, as praças públicas eram o local de convergência da sociedade. As pessoas saíam no final da tarde para passear, sentar na praça, bater um papo. Se tivesse acontecido alguma coisa certa ou errada, aconteceriam as praças. Hoje, as praças dos tempos modernos são os shopping centers, né? Porque é climatizado, é um local agradável. Então é natural que a pessoa hoje vá tomar um café, vai tomar um chá, vai tomar um refrigerante, encontrar com um amigo. Ele não vai se encontrar mais numa praça, uns 40, né? Com 40 graus, o sol a pino. Ele vai justamente para um shopping center. Então, sendo o shopping hoje um ponto de interesse público, de confluência pública bastante grande, força-nos a tomar e trazer para dentro dos shoppings algumas políticas públicas, e uma delas eu acho interessante justamente essa, tentar montarmos políticas esclarecedoras, um projeto que a gente possa, dentro dos shoppings, trazer o conselho tutelar, por exemplo, dentro do shopping, que essa é a verdadeira essência dessa proposta. O conselho tutelar, que tem uma função importante na sociedade, atuando dentro dos shopping centers, dentro das áreas comerciais da cidade, poderia minimizar bastante essa questão, principalmente com orientação. E a gente sabe que cada vez mais aumenta o número de crianças envolvidas no meio da prostituição. Basta você pegar um avião, eu posso dizer por mim, eu fui fazer uma vez uma audiência no interior, e oferecem claramente as crianças que estão lá nas cidades, as próprias mães acabam oferecendo como forma de saída da criança do interior. E veja você que geralmente esse tipo de crime está associado ao tráfico de drogas, né? Porque são famílias que têm dependentes químicos, que vendem os seus filhos ou suas filhas, expõem, né, para poder sustentar o vício dos pais, que é o mais grave. Recentemente, Manaus protagonizou um caso desse, que é bastante triste, em que os pais vendiam a filha de 12 anos, 11, 12 anos, para justamente comprar drogas, porque os dois eram viciados. Falando um pouquinho dessas redes sociais que cada dia mais se espalham, você trabalha também com as redes sociais. Trabalho. E como é que você tem visto a receptividade nas redes? Quanto ao seu trabalho de vereador? Olha, o trabalho de vereador é mais complicado. O trabalho político, né? Vamos dizer assim, porque político hoje é uma coisa com muito pouca credibilidade na sociedade. Então, você advogado também, bem-vindo ao time. Você entra dentro da rede social e é normal que seja provocado de todos, mas eu procuro mesmo assim participar. Agora, entendo que eu procuro, pelo menos, me postar, me posicionar dentro das redes como Paulo, como cidadão Paulo. Então, eu interajo, divulgo aspectos do meu dia a dia empresarial, que não tem nada a ver com a minha atividade política, da minha família. Então, eu acabo ganhando a simpatia, porque eu estou exatamente numa posição de igualdade com aquele que está interagindo. E, eventualmente, há sim o debate político. Eu provoco, por exemplo, recentemente a questão dos triciclos. Estão aí tentando fazer um movimento para trazer aqueles tuk-tuk da Índia e colocar aqui na cidade de Manaus, né, uma nova modalidade de transporte coletivo, que é uma aberração. E eu, quando uso e provoco esse assunto, por exemplo, no Facebook e no Twitter, aí você percebe a sociedade reagindo, interagindo, e de forma positiva, nesse caso de forma positiva, porque a gente consegue coletar um pouquinho, um feedback, né, do que a sociedade está pensando. Até porque o vereador tem esse trabalho principalmente de ouvir a população. É a primeira Acho até que a rede social, ela é um avanço muito grande na participação da atividade política.
Porque antes ninguém saía, especialmente a classe média, do seu trabalho, dos seus interesses, para poder acompanhar uma TV Câmara, ver o discurso de um político. É uma coisa que não agradava as pessoas. A internet, ela é interessante isso, ela começa agora a aproximar o que pensa a população da atuação dos parlamentares, da atuação dos seus representantes e principalmente onde estão também os distanciamentos, né? Onde estão os problemas. Então a rede social acho que é um avanço para a consolidação democrática do país. Ok. Paulo, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço, Rodrigo. Muito obrigado pela oportunidade. E lhe chamarei outras vezes aqui para sempre à disposição. Quantas outros vezes bate-papos. Foram? Vamos lá, se Deus quiser. E agora você fica com a música do cantor Kleber Cruz. Um abraço e até amanhã.